E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou falar com você sobre soterramento. Vem comigo. Se você passa na rua e vê lá a empresa de água e esgoto fazendo uma escavação para arrumar um vazamento, você já notou se as pessoas ficam dentro da escavação? Você já notou se essa escavação ela é profunda? Se ela tem mais de 1,25 m? Então, vou te falar de forma bem rápida, mas antes disso, eu quero dizer para você, eu sou Romildo Cavalcante, se você não é inscrito no canal. Nesse canal, eu falo de assuntos de saúde e segurança de forma bem direta, sem enrolação, ok? E faço também unboxing e review de produtos ligados à saúde e segurança ou de equipamentos que eu posso utilizar também para fazer prevenção. Beleza? Vem comigo. Bem, é um assunto delicado. Eu vou fazer um react de um vídeo que eu recebi do Wagner. Wagner, obrigadão pelo vídeo que você enviou. E aí, sempre quando vocês tiverem outros vídeos, fiquem à vontade. Desculpa aí. Fiquem à vontade e me envie. Eu vou fazer o react do vídeo e vou comentando aqui com vocês, tá bom? Então, uma escavação é uma pessoa lá dentro da escavação assentando o tubo, né? Que normalmente são tubulações. E aí, o que que já existe de errado aqui que a gente vai comentar com você? Primeiro, uma escavação profunda, que qualquer placa que se descole, ela vai com certeza soterrar a pessoa que estiver lá dentro. Então, a legislação do Brasil diz que acima de 1,25 m você precisa ter escoramento dessas duas faces, né, do talude, de um lado e do outro escorado, mente calculada com um profissional habilitado, ou você faz o rampeamento da borda desse talude de forma que ele não colapse, ok? Fato é que essa pessoa não deveria estar ali dentro. Já começou mal, então eu não sei se o resto também está. Pergunto para você, será que essas pessoas se prepararam, caso tenha um desmoronamento, um soterramento, como que retira a pessoa de lá? Com certeza também não. Então isso é um ponto que você deve observar. Outra coisa, você precisa emitir uma permissão de trabalho, porque é uma escavação que requer uma série de medidas e a permissão vai te dar a lembrança, né, um checklist para que você não se esqueça de uma medida dessa. As pessoas têm que ser treinadas, é claro, para estarem ali dentro. Pelo jeito, nada disso aconteceu aqui. Pelo idioma que estão falando, deve ser um país da América Latina, não é o Brasil, tá? Mas isso acontece no Brasil também. Vamos seguir aqui. Tá lá, ó, tá sentando o tubo, as pessoas na borda do talude estão erradas, que eles podem cair também. E ó, presta atenção, aqui ó, o talude sempre dá indícios que ele vai colapsar. Sempre, gente, uma massa de terra, ela não cai do nada, ela começa a soltar um pouquinho de terra ali, um pouquinho de rocha aqui, e ela desce. Aqui ó, você pode ver que aqui tem uma fragilidade constante aqui. Presta atenção nessa porção de terra. Olha lá, pronto. Desmoronou sobre a pessoa e bate o desespero. E nessa hora a gente não tem o que fazer. Se a pessoa não se preparou para entrar numa escavação, imagina se ela se preparou para retirar alguma pessoa que esteja soterrada. Nem cogite isso, né, na questão dessa imagem. Mas você deve pensar em tudo isso. Tem que ter um plano de emergência já preparado caso dê alguma coisa errada. Normalmente, esse tipo de evento são lesões graves ou lesões fatais que levam a óbito, né? Infelizmente, porque ali ele vai demorar um tempão para poder achar a pessoa ali. Ele vai ter que usar a própria escavadeira e no movimento da escavadeira ele pode ferir a pessoa gravemente, caso isso seja feito rapidamente. Mas se demora por asfixia, a pessoa já perde sua vida. Enfim, é uma coisa muito grave, mas que você pode encontrar isso na rua, passando, e você, se for uma pessoa proativa, você pode orientar alguém. Gente, para finalizar esse vídeo, a minha intenção é sempre tornar as coisas de fácil entendimento para que segurança seja fácil de fazer. Não pode ser complicado, senão as pessoas pegam um atalho, e normalmente os atalhos não são seguros. Até mais, até o próximo vídeo.